embaixador Timor-Leste e Brasil promete se serviço Macas, nune Timor-Leste beletang na fatem oportunidade ba capacitação recurso humano. Embaixador Timor-Leste a Brasil, Olímpio Miranda Branco, informa durante né Brasil fa on apoio lubuk ida ba Timor-Leste li husi capacitação recurso humano no área Siraceluk. Nune diplomata timoruang ne promete se esforço makas hodi hameti na fatin cooperação ne be iha durante ne entre Timor-Leste ho Brasil. Te reforça, cria instituições, relações de cooperação ho Brasil, né, e a diferentes áreas, né. Se era for assistência para a área de polícia, defesa, defensoria pública, e de formação profissional, e baitanerain. Agora a perspectiva maca halunsa Timor bele produz, né, rasiknia aihan para itabele label dependente demais da importação israelior. É de uma cooperação área russi, agricultura nian, cooperativas e áreas oioin para produção, né, local para autoconsumo, né, itania railaran. Ele umos vi hare for atenção botmos ba subnutrição infantil, mas ba programa de merenda escolar ba itania escola sira. Nem importante ter tebes para desenvolvimento físico, mental e tenha EMA, né? Nem área produção ba alimentar. Haremos ba área pecuária, né? Produção leite, né? Susu bem e produtos né, que bele, halo, ba, usa susu bem para halo, essa manteiga, queijo, iogurtes. Né, componentes importantes né, para reforçar a itania alimentação. No né, diplomata Timor-Leste a Brasil né actuar, o presidente Fong Luiz Inácio Lula da Silva né se consolida lutan cooperação sirne bem aqui no né Brasil bele fona fatin sirne assistência para Timor-Leste e a setor oioin. Olímpio Miranda Branco mos reconhece durante né cooperação entre nação ruane lá o la efetivo tamba causa husi pandemia COVID-19, mas be husi to sang normal né seja facilitan serviço sirne be makiham. Adere Tusimenis, GMN.